Iniciando nossa aula hoje de quarta-feira, dia 13 de maio. Pegou o livro de português, página 109. Vou rever com vocês substantivos próprio, comum e coletivo. Vamos lá. Substantivo próprio é o nome de alguém, de algum lugar, de alguma cidade, país. Aqui eu coloquei o exemplo Luana. Luana é um nome próprio. Aí nós temos o substantivo comum. Coloquei aqui escola, porque existem várias escolas. Escola, o nome escola é um substantivo comum. Agora, o nome dado a cada escola que existe na nossa cidade já passa a ser um substantivo próprio. E substantivo coletivo, que é o nome que eu dou ao conjunto das mesmas coisas, aqui eu coloquei o enxame. Alguém sabe dizer qual é? Vocês leram lá aquela última, finalzinho do livro, aquela página lá no finalzinho do livro, onde tem todos os coletivos? E aí? Então, enxame é o conjunto de abelhas. Aí vocês irão responder a página 109. Tem as frases e vocês irão reescrever as frases e substituir o desenho pelo coletivo. E na questão 4, tá aí as frases também e as palavras destacadas, onde vocês irão, dessas palavras destacadas, escrever o substantivo. Na número 4, não é para reescrever a frase igual a número 3. Vocês vão escrever somente o coletivo, tá bem? Aí a gente passa para as palavras com C e C cedilha. Vou explicar aqui. Palavras com C. Ela está no meio das palavras, com C cedilha, desculpa, e antes da vogal, A, O e U. Então, eu só escrevo C cedilha no meio da palavra e a vogal que acompanha o C cedilha é o A, o O e o U. Ok? Vou falar mais uma vez. C cedilha eu coloco somente no meio das palavras. O C cedilha, ele nunca. Nunca, nunca, nunca vai ficar no início da palavra. Então, C cedilha no meio da palavra, acompanhado dessas três vogais. A, O, U. Já o C, ela está tanto no início como no meio da palavra. Então, o início de palavra eu escrevo com C. E elas são acompanhadas da vogal E e I. Então, nós temos cinco vogais, certo? A, O e U acompanham o C cedilha, que faz Sa, Sol, Su. Já o C acompanha o E e o U. Porque quando eu coloco o C e o A, não fica Sa, fica Ca. Então, o C cedilha, ele me dá o som de S. Ok? E vocês também irão responder a página 110 e 111. De acordo com as perguntas. Número 1, tenho perguntas da letra A, vocês irão completar aí esse texto com C ou C cedilha, vão responder aí qual que é a diferença de troca com troça. Na número 2, vocês irão ver as palavras e de acordo com a escrita das palavras, é possível dizer que o C cedilha pode ser usado antes de quais vogais? Tá bem ali no quadro, ó, aqui, ó. Qual vogal o C cedilha deve ser usado? E na letra B, lá na outra folha, e quanto ao C, antes de quais vogais? Que é essas que eu tenho aqui. Essas vogais é o que eu posso usar com C para me dar um som parecido, que no caso fica Sa, Se, Si, Sol, Su. Lá na questão 3, vocês irão ler para poder completar esses quadros até a onça chegar à floresta. Então, lendo as perguntas, que tem 1, 2, 3, 4, 5, vocês vão colocar as respostas em quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Continuando a aula de matemática, conteúdo novo. Lá na página 111, propriedades da adição. Então, as propriedades da adição são 4. Eu tenho propriedade de fechamento, propriedade comutativa, propriedade associativa e elemento neutro.
Vou explicar para vocês agora cada uma delas. Vamos lá. Propriedade de fechamento é quando são números naturais. Então, é uma adição normal. Tal número mais tal número igual a tal número. É somente a adição. Propriedade comutativa. Quando eu falo propriedade comutativa, é quando eu altero as parcelas, mudo as parcelas de lugar, igual a gente fez segunda-feira na atividade que eu falei. Mesmo vocês colocando não nessa ordem das parcelas que eu coloquei, o resultado vai ser o mesmo? Igual está aqui. 7 mais 3 é igual a 10, assim como 3 mais 7 também é igual a 10. Então, a propriedade comutativa, ela você altera a parcela, altera o que eu estou falando, é muda de lugar as parcelas, mas o resultado vai ser sempre o mesmo. Vamos supor, 15 mais 10 é igual a 25, assim como 10 mais 15 é igual a 25. E nós temos também a propriedade associativa, é quando eu tenho três parcelas e eu posso resolvê-la da seguinte forma. Ou eu coloco, vou resolver 23 mais 42 mais 14, que é igual a 79. Ou eu posso resolver primeiro 23 mais 42, que aqui eu vou ter o resultado. Aí eu coloco este resultado que está dos números entre parênteses, mais o 14, que vai dar 79, que dá o mesmo resultado. Aí no livro, aqui eu coloquei só 2. No livro tem 4, então tem assim, ó. 23 mais 42 mais 14 é igual a 79. Ou 23 mais, aí está entre parênteses, 42 mais 14 igual a 79. Ou também, entre parênteses, que foi o que eu coloquei aqui, 23 mais 42, fecha parênteses, mais 14 igual a 79. E, por último, 23 mais 14, aí ele mudou a ordem das parcelas, usou aqui a propriedade comutativa, onde mesmo mudando, colocando, mudando o 42 de lugar com 14, ele também vai chegar no mesmo resultado, né? Que entre parênteses está 23 mais 14, fora de parênteses, mais 42, que também dá o mesmo resultado. Lembrando que, sempre que uma continha com mais de 3 parcelas, uma adição com mais de 3 parcelas, tiver entre parênteses duas parcelas, primeiro vocês vão resolver essa daqui, para depois resolver a que está fora. Vou fazer um exemplo aqui para vocês. Vamos aqui. 15 mais 9 mais 5 é igual. Se esses dois aqui estão entre parênteses, eu vou resolver primeiro ele. Então, vamos lá. 15 mais 9. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, o resultado desses dois aqui dá 24. Aí, eu repito que está fora do parênteses. Mais 5. Então, 24 mais 5, 24. 25, 26, 27, 28, 29. Então, aqui eu vou ter o resultado de 29. Tia Paula, mas se tiver assim, eu também vou ter o resultado de 29, porque eu vou colocar 15 mais 9, que vai dar 24, mais 5, que também vai dar 29. Entenderam? A propriedade associativa. E o elemento neutro, que é quando nós colocamos o zero. Aí está o exemplo de 9 mais 0 mais 13, que é igual a 21. Se eu tiro o zero, fica 9 mais 13, também vai dar 21, porque o zero ele é neutro, ele não vai alterar, se ele estiver sozinho, tá? Se o zero estiver sozinho, ele não vai alterar a minha conta. Mas aí o zero está aqui, mas aqui na frente do zero tem um número. Aí já altera, então o zero deve estar sozinho, que ele vai ser um elemento neutro. Vocês irão responder a página 112, né? No número 1, vocês irão resolver as continhas para poder responder o que está perguntando aí, né? Nesse escrevo que você observou. E na 2, vocês irão ler e numerar com as letras ao lado.
De acordo com esse enunciado aí, a letra A em um supermercado há 12 tipos de fruta, 13 tipos de folhas e 5 tipos de legumes. Quantas opções de vegetais há no supermercado? Então vocês vão lá. Ah, qual que é? 12 mais 13 mais 5. Aí numeram, ok? Nossa última aula de hoje, de geografia, da página 80 até a página 85. Divisão territorial. O que é a divisão territorial? É a divisão de estado. Então, nosso estado, ele é dividido em 26 estados. Nosso estado não, o nosso país é dividido em 26 estados e o Distrito Federal. O Distrito Federal é a capital do Brasil. E cada estado também tem a sua capital. Vocês podem ver aí, ó, aqui nesse desenho, é o atual mapa do Brasil, onde está aí as capitais, os estados e suas capitais, né? E cada um desses daí, ó, vocês podem ver também que cada um tem uma cor. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha, cada um tem uma cor. Então, cada cor dessa daqui representa uma região, né? Que essa região é Norte, Nordeste, Sudeste, Centro-Oeste e Sul. Então, o Brasil, ele é dividido em cinco regiões, tá bom? Na página 81, também está mostrando algumas divisões que o Brasil já teve, né? Tem aí o Brasil de 1889, Brasil 1943 e Brasil 1984. Então, aí está mostrando como que o Brasil foi sendo dividido até chegar nessa divisão que nós temos hoje. Quando a gente fala de divisão, a gente tem a divisão tanto de cidades, como de estado, como de país. Quando eu falo de limite, eu estou falando da divisão entre as cidades. Quando eu falo de divisa, eu estou falando da divisão entre os estados. E de fronteira, que é o último ali, eu já estou falando da divisão entre os países. Repetindo, fronteira entre países, divisa entre estado e limite entre cidades. Lendo o texto, vocês irão responder a questão 1 até a questão 7. Na questão 1, vocês vão percorrer pelos cinco regiões brasileiras, que foi aquelas cinco que eu falei: Sul, Centro-Oeste, Nordeste, Norte e Sudeste. Né? Nós estamos dessas regiões, nós estamos no Centro-Oeste, que é onde o nosso estado e a nossa capital se encontra. Na questão número 2, observe o mapa e circula o nome do estado onde você mora. Então você vai procurar, se é Centro-Oeste, significa que está no centro. Então, na hora que vocês olharem lá mais ou menos no meio do mapa do Brasil, vocês encontram Goiás. Então vocês irão circular e irão pintar o estado que fazem divisa com o que vocês moram, ok? Na questão 4, vocês irão ligar relacionado a isso que eu coloquei aqui no quadro. Limite, que é entre cidade, divisa entre estado, fronteira entre país. Na questão 5, vocês irão ver a mudança que o Brasil teve de um ano para outro ano. Então, aí vocês vão escrever algumas coisas que vocês estão vendo diferenças. Questão 5, vocês vão marcar a alternativa correta. Só tem somente uma frase que está correta. E na 7, vocês irão pintar as cinco regiões. Então, vocês irão olhar aqui o mapa da página 80, onde está pintada as cinco regiões, vem aqui e pinta as cinco regiões, ok? Então, de geografia e por hoje é isso. Acabou esse vídeo, assistam o vídeo da correção.